Partidul Libertação Popular congratula maturidade política povo Timor-Leste. Nebe participa campanha eleitoral durante ne e a paz no estabilidade. Terça-feira nele, Rússia Conferência Imprensa e sede PLP Vila Verde dele. Coordenador Equipa Sucesso Partido Libertação Popular PLP, António Freitas, agradece a maturidade política povo timor-lestiniano, também ele participa e atividade de campanha eleitoral e paz na estabilidade. Também Rússia na Fátim da estrutura município no militante Soto, ato na Fátim mantém paz na estabilidade da eleição. A cara atualiza a média toma no povo do Timor-Larantoma, Catar. Presidente PLP, Belumbot, General Taur Matan Ruak, actual nudel primeiro-ministro oitavo governo constitucional, Lorong Oing, desloca oficialmente Bahrein, Indonésia, ato participa Cimeiro ASEAN e a Indonésia, província NTT Nusa Tenggara Timor e a Labuan Bajo. Marca a história primeira vez e a Timor-Leste e tenha Ulumbot governo Timor-Leste participa e a primeiro ASEAN nudar órgão estrutura alto nível entre chefe Estado no governo e a país de membro do ASEAN. Coordenador Equipa Sucesso PLP informa. Presidente PLP Taur Matan Ruak, atual chefe de governo, o equipa desloca para Labuan, base Indonésia, o avião aéreo dele, onde participa Cimeira ASEAN Badalhatnulu Resenrua e Labuan, base província Nusa Tenggara Timor, NTT Indonésia. Também a atividade eleitoral nessa, diálogo continua lá, mas a atividade NBS se envolve o presidente PLP, seja o Ricas e a Loron Sanulo Recentolo, Fulan Maio, Tinanrihun Rua, Ruanulo Recentolo, o Anjira Taur Matanruak, fila o Cimeira ASEAN e a Labuan Bazo, Indonésia. PLP continua a campanha e a território tanto Liusi Dialo, no mini campanha e a território Tomac, no agora atualiza, Katak, campanha presidente PLP, Belumbot General Taur Matan Ruak se começa a fila fali ia dia 13, dia 15, dia 17, no encerramento oficial ia dia 18, ia Ermera Gleno. Presidente PLP actual chefe governo da Walu, a equipa desloca para NTT, o avião aéreo dele e a tucuida li minuto tolonulu, horas Timor-Leste. Enquanto se fica governo com delegação, se fila ricas mais Timor-Leste e a Loron Sanulo Recenida Fulan Maio Tinan Rihun Rua Ruanulo Recintolo. Tomé Fernandes Abraão da Costa, RTTL. Atu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fó comentário, não faz tutang, pa mídia social, Siraceluk.